Aqui é a cidade de Oicampo. Parece que está faltando gás de cozinha na cidade. É coisa difícil. Como esse nosso povo sofre. Aqui o velho e bom fogão de lenha, enquanto isso, vai preparando aqui para nós feijoada. Daqui a pouco deve ser uma feijoada bem gostosa, diretamente do fogão de lenha. Aqui nós já temos aqui um arroz, uma couve, uma farofa prontinha. Esperando sair essa feijoada então, pra gente degustar hoje, nesse dia de chuva, nesse dia nublado. Bom apetite, pessoal!